Boa noite. Acompanhe os destaques do Jornal Regional deste feriado de segunda-feira. Polícia de Araucária teve muito trabalho no feriadão. Centenas de pessoas prestigiam a encenação da Paixão de Cristo no município. Chega no mês que vem em Araucária a comédia Arabian Nights. Os atores aproveitaram o feriado de Tiradentes para ensaiar no palco do Teatro da Praça. Dia de Tiradentes é lembrado em Araucária com o tradicional cavalgado. Uma boa noite para você. Acompanhe estas e outras notícias a partir de agora no Jornal Regional. E o feriado foi movimentado para a polícia em Araucária. Um corpo foi encontrado no rio Barigui. Dois rapazes foram presos com crack e uma grande área de invasão no Jardim Industrial foi desocupada. O feriado prolongado começou com muito trabalho para a polícia em Araucária. Ainda na madrugada de quinta-feira, um grupo de aproximadamente 400 pessoas começou a invadir um terreno do bairro Capela Velha. Parte da área de cerca de 10 mil metros quadrados é de preservação ambiental e pertence à prefeitura. O restante é particular. Tentativa de ocupação irregular foi denunciada à Polícia Militar, que na tarde de sexta-feira chegou ao local para fazer a desocupação. Além da PM de Araucária, a operação contou com o apoio da Guarda Municipal, do BOP, da Rotan, do Tático e das radiopatrulhas. Os ocupantes reagiram, ameaçando os policiais e colocando fogo em manilhas e entulhos para impedir as saídas. Apesar do tumulto, todos os ocupantes foram retirados do local e os barracos destruídos. Uma máquina da prefeitura ajudou no serviço. Representantes da Coab e do Conselho Tutelar também participaram da ação para ajudar nas negociações e na proteção das diversas crianças que estavam por lá. Ninguém ficou ferido e não houve prisões. Um corpo foi encontrado às margens do rio Barigui, na divisa entre Araucária e Curitiba. O corpo já estava em estado avançado de decomposição e não pôde ser identificado. Também não se sabe se foi vítima de violência ou afogamento. Segundo os policiais, a morte deve ter acontecido há pouco menos de um mês. Dois rapazes, um de 21 anos e outro de 15, foram presos com mais de meio quilo de crack. Eles contaram à polícia que buscaram a droga na cidade industrial de Curitiba e que, depois de cortada, a pedra renderia cerca de 8 mil reais. Anderson de Paula, morador da Lapa, e o menor foram encaminhados à delegacia de Araucária. E dá só uma olhada nessas fotos. O motorista de um caminhão carregado de botijões de gás levou um susto. Parte da carga se soltou e caiu no meio da rua, em frente à entrada do pronto atendimento NIS. Por sorte, ninguém foi atingido pelos mais de 100 botijões que rolaram pela rua. E duas vítimas foram assassinadas a facadas durante a madrugada desta segunda-feira na região metropolitana. Em Mandirituba, na localidade de Areia Branca dos Assis, um jovem de 19 anos foi assassinado a facadas. Ele tinha saído com um amigo para comprar cachaça e acabou encontrando a morte pelo caminho. E um homem de 31 anos, com passagens por tráfico de drogas e identificado apenas por Curumim, foi assassinado com mais de 30 golpes de faca nas costas no bairro Jardim Cruzeiro, em São José dos Pinhais, durante a madrugada de hoje. Veja após o intervalo. O dia de Tiradentes é lembrado com o tradicional cavalgada em Araucária.